Olá, graça e a paz do Senhor Jesus Cristo, nosso soberano salvador, que vive e que reina para todo sempre. Mas nós queremos compartilhar um pouco da palavra, irmãos. A palavra está na segunda carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo 5. Está escrito, sabemos que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos eterna nos céus. E por isso mesmo, neste tabernáculo, gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Pois, na verdade, os que estamos neste tabernáculo, gememos angustiados, não por queremos ser despidos, mas revestidos para que o mortal seja absorvido pela vida. Ora, foi o próprio Deus que nos preparou para isto, otorgando-nos o penhor do Espírito. Aleluia. Louvado seja Deus para todos sempre. Queridos, o nosso presente é um presente doloroso, mas o futuro é um futuro glorioso. E este presente, este atual presente, é doloroso. Porque ainda estamos numa casa frágil e temporária. Paulo está fazendo menção aqui do corpo físico, né? deste corpo que é frágil, que envelhece, que adoece. E ele está fazendo menção também do corpo glorioso, do corpo da ressurreição. Então, considerando que este corpo é frágil, não é permanente, ele é temporário, é uma tenda, e nós estamos peregrinando no deserto na vida, como os israelitas que estavam no deserto, que habitavam em tendas e desarmavam tenda e novamente armava tenda até chegar na terra prometida em Canaã. Nós também estamos peregrinando neste mundo, nesta habitação que não é permanente, que ela é frágil e ela é temporária neste corpo. E o texto diz que nesta habitação nós gememos. E de fato, irmãos, há situações que nos causam dor, gemido, que arrancam um lágrima dos nossos olhos. E este é um tempo de aflição e de angústia. E nós nesta habitação frágil e fraca, que adoece, que envelhece, que enfraquece e que morre, mas nesta habitação nós aspiramos em ser revestidos. Paulo vai nos dizer, e é o texto sagrado, a palavra de Deus nos revela que seremos revestidos da imortalidade, de glória, então, os que já estão em Cristo, que morreram, serão ressuscitados num corpo glorificado, e nós que estamos vivos, na volta do Senhor Jesus, seremos transformados. E aí, o que é fraco vai ser revestido de poder. O que foi semeado em fraqueza será trazido em poder, o que foi semeado na terra, né? na corruptibilidade, será ressuscitado em incorruptibilidade. Aquilo que é mortal será revestido de imortalidade e estaremos para sempre com o Senhor, num corpo glorificado, poderoso, espiritual, num corpo celestial, num corpo imortal. Aleluia. E aí habitaremos para sempre com o Senhor, e ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima, não haverá mais pranto, voz de lamento, não haverá mais dor, nenhuma possibilidade de queda, de pecar, de morrer. Até que chegue, irmãos, este novo céu e esta nova terra, até que esta palavra se cumpra em nós, nós precisamos continuar peregrinando, avançando, crendo em Deus e na sua palavra. Foi para isto que o próprio Deus nos preparou, nos dando do poder do Espírito que habita já em nós. Por isso, o texto vai dizer, tem bom ânimo, andem por fé. Não neguem a realidade, a fé não nega a realidade, que é uma realidade difícil, desafiadora, angustiante, dolorosa. Mas devemos olhar pelo, com os olhos da fé, pelas lentes do Evangelho e contemplar um futuro glorioso, aleluia, que Deus já tem preparado para nós. Então confie no Senhor, peregrine nesta terra, mas peregrine crendo em Deus, no Deus que nos chama para uma vida gloriosa e eterna. Nós não estamos a caminho do fim. Estamos a caminho da glória celestial. Estamos a caminho de volta para a casa eterna do Pai. Então, nesta tenda frágil, neste corpo, consagre a tua vida a Deus. Viva pela fé em Jesus Cristo. Creia na promessa do Senhor: que o nosso último endereço não é um túmulo frio coberto de poeira. Que a nossa história não vai terminar num funeral. Não. Deus tem preparado para nós um futuro de glória glorioso. Ainda que o presente seja doloroso, mas olhamos pelos olhos da fé, pelas lentes do Evangelho. Por isso, ele vai dizer no verso 7 que andamos por fé e não pelo que vemos. Que Deus abençoe a tua vida, que Deus te dê graça e ilumine teu coração, que o Senhor te fortaleça e preserve a tua vida e a tua casa. Em nome do Senhor Jesus Cristo, aquele que venceu, aquele que vive, aquele que reina para todos sempre. Amém.